24 Horas de Sonho é uma pequena pérola escondida dentro da história do cinema brasileiro. É um filme muito particular, seja pelas circunstâncias de realização. A Cinédia trouxe de Portugal o realizador Xanca de Garcia, que tinha se destacado na cinematografia portuguesa ali dos anos 30 e que viria a ser um grande nome das artes aqui no Brasil. Por exemplo, ele foi o principal diretor artístico do Cassino da Urca, ou dirigiu, por exemplo, as primeiras emissões de televisão, da televisão Tupi, ali em 1950, e realizou um clássico maior de um cinema narrativo no Brasil. 24 Horas de Sonho é um filme bastante ousado. Gira em torno de uma personagem que tem uma premissa muito curiosa. É a campeã mundial de tentativas de suicídio. É a personagem de uma das grandes atrizes do teatro brasileiro, a Dulcina de Moraes. É o único filme que a Dulcina fez em toda a sua carreira. E ela tem, digamos assim, uma atuação absolutamente espetacular interpretando essa mulher que quer se matar de qualquer jeito. E o mote para o filme é justamente esse. Se ela quer tanto se matar, um motorista de táxi com áreas de filósofo diz para ela: então passa as suas últimas 24 horas de sonho como se fosse uma verdadeira princesa, como se fosse uma verdadeira rainha. Daí você tem um exame de um Brasil vivendo ali o momento inicial da Segunda Guerra Mundial, de um Brasil recebendo ali uma série de aristocratas europeus, verdadeiros e falsos, de um Brasil ali que começava a se transformar e a verificar um Rio de Janeiro que assumia ali os ares efetivos de uma grande cidade maravilhosa. É um filme a se descobrir, é um filme a se conhecer e é um filme, na verdade, a se deliciar, tanto pelos lances cômicos quanto pela maestria de direção do Xanca de Garcia.